to believe we were burning on the edge of something beautiful, something beautiful. Meus amores, tudo bem com vocês? Gente, vocês me pedem muito, muito, tipo, muito vídeo de rotina aqui no canal. Então hoje eu vou mostrar pra vocês a minha rotina pela manhã, o que eu geralmente faço durante a semana. Então eu espero muito que vocês gostem. Já deixa logo o seu joinha, que é essa mãozinha que tem aqui embaixo, que aí significa que vocês gostaram e aí eu trago mais vídeo de rotina nesse estilo filminho, tá bom? Agora chega de falar e bora pro vídeo. Oh, soninho gostoso que faz a gente sonhar mil coisas. Quando de repente... A few moments later... Finalmente acordada, a primeira coisa que eu faço é pegar o celular e responder a mensagem de bom dia do Mozi. E logo depois dou uma olhada em todas as redes sociais, principalmente no Instagram, então me segue lá, @ingridbarbie. Aproveita e comenta na última foto vindo do YouTube que eu vou curtir, tá? Tudo checado, hora de sair da cama. E bora pro banheiro fazer as nossas necessidades que eu não preciso mostrar porque todo mundo já sabe, né? E escovar os dentinhos pra tirar aquele bafinho matinal. Aí, uma música animada pra começar bem o dia, por favor. E eu gosto de logo tomar banho porque eu me sinto muito melhor, ainda mais nesse rio 40 graus, então bora pra ducha. E uma linha que eu estou amando usar é a Super Bomba, que ajuda no fortalecimento e crescimento dos fios. Novidade da Muriel Cosméticos, vou mostrar o passo a passo pra vocês. Antes do banho eu uso o óleo de umectação, que tem óleo de rícino, girassol, babosa, jaborandi e enfim, é cheio de vitaminas e proteínas. Então é só passar em todo o cabelo por mechas. E se você quiser, também pode misturar na sua máscara favorita pra turbinar mais ainda. E agora que já passamos em todo o cabelo, é só esperar 20 minutinhos e lavar normalmente. E bora pro shampoo Super Bomba Cresce Cabelo. A embalagem é muito fofa e ele é maravilhoso porque usa a técnica Fio Pull. Ou seja, tem baixa detergência e assim não vai danificar os fios nem ressecar. Ele remove as impurezas da forma certinha. E eu sempre aplico duas vezes pra limpar bem. Hora do condicionador, que agora vai agir na potência máxima, já que as cutículas dos fios estão abertas. Então o depantenol, a vitamina A e o óleo de rícino vão fazer o serviço direitinho. E logo durante o banho a gente já sente o cabelo super macio e já vai desembaraçando, olha só, estão vendo? E enquanto aguardo 5 minutos, vou me exercitando com essa embalagem que parece aqueles halteres de malhar, sabe? E chegou a vez da máscara de hidratação, que também acelera o crescimento, recupera realmente um whey protein pro cabelo. Temos que tirar o excesso de água para penetrar melhor nos fios, como eu sempre falo para vocês, hein? E aplicamos por mecha, fazendo esse movimento de enluvamento. E pronto, só esperar 3 minutinhos e enxaguar. Usar o cabelo, tô amando usar o tônico fortificante que você aplica direto no couro cabeludo, olha que legal. É um tratamento pra fortalecer e vamos massagear com as pontas dos dedos, estimulando o crescimento. Projeto Rapunzel, hein, amores? E não é preciso enxaguar, tá? Pode ficar tranquila que não é nem um pouco oleoso, é um líquido mágico, digamos assim. E agora eu deixo secar naturalmente, meu cabelo já tá muito mais saudável, com um cheirinho maravilhoso e bora continuar com a rotina. Hora do café da manhã, então eu monto a mesa e escolho o que vou comer. Às vezes só tomo achocolatado, às vezes prefiro cereal com leite, que eu adoro. Depende do dia. Tomando meu café, com calma, já vou ouvindo as notícias do dia, mais uma olhadinha nas redes sociais. E quando termino, retiro tudo. Coloco água no meu copo fofo, porque é muito importante se manter hidratada. E vou pro meu quarto.
e levo junto uns biscoitinhos pra eu ir beliscando enquanto começo a trabalhar. E aí eu começo a checar minha agenda, ver a lista de coisas pra fazer, respondo os e-mails, comentários, risco tudo que eu já fiz. Então durante o dia eu me programo e vejo tudo que eu tenho pra fazer, os vídeos que tenho que gravar. Enfim, se vocês quiserem eu posso continuar e mostrar minha rotina da tarde e da noite, então deixa logo o seu joinha que eu volto com mais, combinado? Então é essa a minha rotina, meus amores. Esses produtinhos que eu mostrei pra vocês que eu usei no meu cabelo é o que eu estou usando ultimamente. Tem me ajudado demais. Olha só como ele está lindo, tá forte, tá brilhoso. E eu também queria indicar pra vocês uma outra linha da Muriel Cosméticos pras minhas lindas cacheadas que me acompanham, que é essa linha aqui, a Me Enrola, que é reconstrutor de cachos. Tem o shampoo, o condicionador, o ativador e o finalizador. Então eles me enviaram a linha completa. Se vocês quiserem, eu posso fazer sorteio pra vocês. Se eu ver que vocês querem, eu vou e faço, tá bom? E essa linha daqui é que tá sendo a minha paixão do momento. Vocês já viram aí como é que eu uso. São muito fofas as embalagens. Então são esses lançamentos que eu indico de coração pra vocês, porque eu realmente amei, estou apaixonada. E é isso, coisas lindas da minha vida. Espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Não vai embora sem deixar o quê? O joinha. E é isso, meus amores. Beijo, beijo, beijo. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau! This shit, that ice cold.